Olá, muito bem. Voltamos aqui com o nosso curso de Adobe Premiere CC 2017. Muito bem, nesta aula vamos começar trabalhando com os efeitos de vídeo, tá? Então, eu vou importar aqui um videozinho. Eu vou pegar um vídeo, pode ser esse vídeo aqui, dois cliques. Ele já está com marquinho Mark Out. Ok, não, esse aqui não. Vou pegar um outro, vou pegar esse aqui. Deixa eu puxar para baixo aqui, ó. Esse aqui. Dois cliques, já está com o marquinho Mark Out aqui, perfeito. Vou trazer para cá, ok. Vamos lá então, efeitos. Nesta aula, vou mostrar para você como trabalhar os níveis. Então, vamos aqui, ó, Video Effects. Nós temos várias categorias de efeitos de vídeo, muitas categorias. Então, primeiro vamos ajustar. Aqui no ajustar, nós temos os níveis, levels. Então, vou trazer os níveis para cá. Vamos aqui em cima em Effects Control. Veja que apareceu aqui todos os efeitos que nós temos. Nós não temos efeitos de motion, nem de escala, nem de rotação, nem de opacidade. E nem de levels, que são os efeitos que nós colocamos agora. Os níveis. Olha só, aqui são todas as cores, questão de sombra, questão de entrada de cor, saída de cor, de gama. Então basta que a gente pegue aqui, por exemplo, e faça um efeito. Ó, Black Input Levels. Então eu vou anoitecer, digamos, a cena. Olha que legal. Que show, né? Ah, não, deixa eu voltar aqui a reset. Eu vou clarear a cena. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver se tem como mais uma imagem aqui. Deixa eu pegar aqui vídeos, deixa eu importar para ver se nós temos vídeos drone aéreas noturnas. Eu tenho uma área noturna aqui de drone. Ó. Essa aqui, ó. Eu vou dar um open. Ó, essa aqui foi gravada durante a noite. Ok. Aqui está. Então vamos pegar aqui no efeitos. Efeitos. Opa, vou subir aqui. Já está aqui o Video Effects, ajustar níveis. E olha só, eu vou clarear essa cena. White. Olha que legal. Prontinho, eu clareei uma cena que estava noturna. Claro que quando você grava noturno, ele tem a questão de ficar um pouquinho granulado, mas é isso que eu posso fazer. Aí se eu quiser fazer um efeito de amanhecer, eu posso? Posso. Basta que a gente venha no início da cena, a gente faça aqui um reloginho, né? A gente coloca o reloginho aqui do keyframe que nós já vimos na parte de motion. E digamos que até aqui, até esse ponto aqui, ele vai ter que amanhecer. Então, vou colocar um keyframe aqui e eu vou dizer que ele vai ficar assim. Pronto, até vou cortar essa cena aqui. Eu vou pegar aqui a minha Razer Tool e vou cortar ela bem aqui. Essa parte eu não quero. Prontinho, ó. Então, eu vou rodar, amanheceu a cena. Viu só? Ó, amanheceu a cena. Deixa eu puxar um pouquinho mais, está muito rápido, né? E a gente traz esse keyframe para a direita. Agora vai demorar um pouquinho mais para amanhecer. Ok, ó. Venho aqui. Começou escuro. Ó. Você tem que entender o seguinte, tudo, sempre que for efeito de vídeo, isso aqui é a minha cidade, tá? Carazinho, Rio Grande do Sul. Região norte do estado. Isso aqui é imagem que eu gravei há 2 anos atrás, para a campanha política de 2016. Então, olha só, eu clarei, eu amanheci o dia aqui. Olha que legal. Só que ele é feito de vídeo, o ideal seria que eu renderizasse. Vou fazer o contrário nessa aqui, ó. Essa aqui nós vamos anoitecer. Tá? Então, ele começou assim, digamos, vai até aqui. Vamos cortar aqui, pego o C de Razer Tool, volto para o V de seleção. E vamos começar então o seguinte, a gente vai começar aqui no black, vai começar normal e quando chegar aqui, essa imagem vai estar escura. Marco o reloginho aqui, coloco um outro keyframe e vou dizer que nesse ponto aqui ele vai estar noite. Anoiteceu, o sol está batendo aqui, porque o sol está para cá, teoricamente. Barra de espaço, ó. Foi.
Anoiteceu. Tá? Ó. Mas porque tu não consegue ver em CD? Porque nós temos que renderizar. Então nós temos que vir aqui em cima no sequência. Vamos aumentar essa área aqui de projeto da nossa work area. Nós somos obrigados a renderizar. Render entire work area. Então ele vai renderizar para que a gente possa assistir. Deixa eu deixar um pouquinho aqui. Render entire work area. Você tem que fazer isso se você quer realmente assistir, ok? Certinho? Vamos ver aqui então o procedimento como é que fica. Olha agora. Ó, em tempo real, anoiteceu. Agora em tempo real, tá aqui, foi clareando o dia. Olha que legal. Perfeito. Então, muito legal esses filtros aqui. Muito legal. Isso que a gente viu aqui apenas o input, né? Então, nós temos a saída, nós temos o gama. Ah, mas o que que faz isso, Cid? Bom, você pode ir vendo aqui, ó. Então, você mexe, ele vai modificando alguma coisa na sua imagem, né? Que tá aqui gama aqui, ó. Olha lá. Olha só o gama aqui que ele faz, olha. O gama, ele trabalha mais a cor. Ele estoura mais a cor ou clareia a cor, não é o ambiente, é diferente, tá? Então nós temos aqui, ó. Então basta que você vá trabalhando, você vai vendo um resultado. Mas geralmente os dois primeiros são os mais utilizados, que eu utilizo pelo menos, ok? Então é isso aí. Esses são os filtros de vídeo de níveis para você escurecer ou para você clarear uma cena. Isso aí, então, vejo você agora no nosso próximo tutorial.